vamos regular esse teu farol? Não, tu não quer subir mais? Aí só pensou, ó, não tem como. Revisão não regular, a gente regula. Tu falou que tava no 4, lembra? É. A casa tava no 4, tava no 3, eu subi pro 4. Tá no 5. Até mais. Agora dá pra conversar.